Oi, eu sou Gustavo Cunha e na semana passada saiu o trailer 3 de Capitã Marvel. Não é um trailer que traz muitas novidades em relação aos outros dois e foi justamente por isso que eu não sabia se ia fazer vídeo sobre ele ou não, mas como os inscritos pediram e a voz do povo é a voz de Deus, a gente vai dar uma olhada nesse trailer agora. Sempre lembrando que eu vou tirar algumas imagens de ordem para poder contextualizar melhor e também não vou falar sobre aquelas cenas que estão nos outros trailers, né? Eu vou deixar aqui em cima nos cards o link para os outros vídeos sobre os outros trailers para você assistir se você ainda não assistiu. E a gente tem também alguns spoilers sobre algumas identidades e algumas tramas aí que vão acontecer no filme. Então, se você não quiser saber nada disso, talvez seja melhor não assistir a esse vídeo, certo? Vamos nessa então. O trailer começa fazendo uma referência monstra a Exterminador do Futuro 2. A gente tem a Carol pilotando uma motocicleta usando aquela jaqueta que, caso você não se lembre, ela pegou com extrema facilidade de um valentão qualquer que foi ali tentar fazer bullying com ela. No filme do Exterminador do Futuro, o T-800, que é o Arnold Schwarzenegger, faz a mesma coisa, né? Ele rouba as roupas de um motoqueiro e também pega a moto dele. Essa referência, até mesmo esse terceiro trailer, servem mais para mostrar um pouco da personalidade da Carol, como ela é durou e determinada. No final das contas, dá pra dizer até que ela tem muitas semelhanças ali com o T-800, né? Ambos foram programados pra executar uma determinada missão. No que diz respeito às referências, velho, esse filme vai ter pesadas referências aos grandes clássicos dos anos 90. Com certeza não vai ser apenas essa referência ao Exterminador do Futuro 2. A música que aparece no trailer é a música de uma banda dos anos 90 chamada Elástica. Essa música se chama Connection. Eu vou confessar pra você que não é o meu tipo de música preferida, cara. Eles poderiam ter colocado Sad But True, por exemplo, do meu Metallica, que é da mesma época, e eu ia curtir bem mais. A Carol acaba se encontrando com o Nick Fury em um bar de uma cidadezinha e tem alguma coisa errada com esse bar, cara, se você for prestar atenção. Não é em qualquer lugar que uma pessoa solta rajadas fotônicas do punho, destrói uma jukebox e ninguém aparece pra perguntar o que aconteceu, né? Por que motivo estão só esses dois no bar? Além disso, logo que a Carol chega no bar, o Nick Fury tá atrás do balcão. Cara, o que ele tá fazendo atrás do balcão? Ainda nos atendo aos detalhes, se você olhar atrás da Carol, você vai ver o que parece ser o quadro de algum tipo de aeronave, velho, talvez algum tipo de avião ou helicóptero militar. Muito bem, juntando tudo isso, você quer saber o que eu acho? Eu acho que, como ele próprio disse nos outros trailers, o Nick tava pensando em se aposentar antes de topar com a Carol. Eu acho que esse bar é o plano dele de aposentadoria. Acho que esse bar pertence ao Nick Fury. Nessa sequência do bar, ela explica um pouco mais a respeito da invasão dos Skrulls. Eu imaginava, num primeiro momento, que a fase 4 da Marvel, que vai começar depois de Vingadores Endgame, poderia explorar a invasão secreta, que é um arco dos quadrinhos que é totalmente voltado para os Skrulls, que ao longo dos anos foram ali se infiltrando em todos os níveis das organizações sociais da Terra, não apenas nos altos escalões do governo, mas até mesmo entre os heróis do nosso planeta. Cara, agora eu já não tenho mais tanta certeza a respeito disso. Eu acredito que a Marvel vai adaptar toda a invasão secreta dos quadrinhos nesse filme da Capitã Marvel, e é claro, nós podemos ter, né, os Skrulls em algum outro momento ali na fase 4, mas eu acredito que eles não vão ser a grande ameaça, vão ser apenas coadjuvantes, assim como os Chitauri, que apareceram uma vez ali no primeiro filme dos Vingadores e depois nunca mais deram as caras. Seguindo, a Carol explode a coitada da jukebox do bar do Nick Fury e ela justifica isso dizendo que os Skrulls não podem disparar rajadas fotônicas das mãos. Ah, mas aqui nós temos um pega-ratão, cara, igual aqueles do vestibular. Acontece que existe sim um tipo de Skrull que poderia produzir rajadas fotônicas, um Super Skrull. Nos quadrinhos, como a gente já viu em outros vídeos, depois que eles foram derrotados pelo Quarteto Fantástico, os Skrulls usaram engenharia genética para produzir um Skrull que tinha os mesmos poderes do Quarteto. Posteriormente, na história da Invasão Secreta, nós descobrimos que, através dessa mesma engenharia genética, os alienígenas tinham produzido cópias exatas de vários heróis, incluindo os seus poderes. É claro que nesse momento, nesse bar, talvez a Carol ainda não saiba da existência dessa categoria de Skrulls. Ela sabe apenas que os Skrulls são capazes de se metamorfosearem. Eu acredito que mais pra frente, nesse filme, nós vamos ter a entrada triunfal do Super Skrull. Obviamente, né, não com os poderes do Quarteto Fantástico, mas talvez com os poderes da própria Carol. Você lembra, né, que num determinado momento, nos outros trailers, nós vimos a Carol ali passando por uma espécie de procedimento. Não dá pra saber com certeza se aquilo é parte da lavagem cerebral imposta pelos Kree, ou se isso pode ser um momento qualquer no filme em que ela tenha sido capturada pelos Skrulls e eles estão fazendo testes com o DNA dela pra produzir uma versão igualzinha pra eles. Aliás, cara, isso é importante, a respeito do DNA da Carol. Nos quadrinhos, originalmente, ela era inteiramente humana, até que foi submetida a uma explosão com uma arma dos Kree. Isso fez com
que o DNA dela se misturasse ao DNA do Capitão Marvel original, o Mar-Vell, e foi assim que ela ganhou seus poderes. Numa entrevista recente, porém, o Kevin Feige, que Deus o abençoe, disse que nesse filme eles vão usar a versão mais nova da origem da Carol nos quadrinhos. Nessa versão, ela já nasceu como um híbrido humano e Kree. E o que o acidente com a nave Kree vai fazer no filme é simplesmente liberar os poderes que estavam ali reprimidos no DNA dela. Resumindo, o que vai acontecer em relação à origem dela é: os Kree chegam à Terra em naves, atrás dos Skrulls, a Major Danvers e a Major Rambo saem nos seus caças atrás dos Kree. A Carol se envolve em um acidente com uma nave Kree, o acidente libera o poder do DNA híbrido dela, os Kree se interessam pelo potencial bélico desse híbrido, os Kree levam a Carol pro seu mundo, Hala, os Kree apagam a mente da Carol e transformam ela num super soldado Kree. A Carol acaba voltando pra Terra e entra em colapso, lembra de que não é apenas um soldado Kree, mas também um ser humano adorável. Nesse trailer, nós temos também um pouco mais do relacionamento da Carol com um mentor dela, que vai ser interpretado pelo Jude Law, e nós já sabemos pelos lançamentos da linha de brinquedos do filme que o Jude Law vai estar interpretando o Young Rock, o cara que, indiretamente nos quadrinhos, foi o responsável por transformar a Carol em uma super heroína. Se você se lembra dos outros vídeos, né, nos quadrinhos, o Young Rock era o oficial comandante do Mar-Vell, o Capitão Marvel original. Ele acabou descobrindo que o Mar-Vell estava ali ciscando no canteiro da oficina médica chamada Una, e o Young Rock acabou se tapando de ciúme. Esse ciúme fez com que ele abandonasse o Mar-Vell na Terra e posteriormente tentasse matar o herói de todas as formas. Depois disso, durante mais um dos planos do vilão, um acidente envolvendo uma arma conhecida como Psicomagnetron fez com que o DNA do Mar-Vell fosse misturado ao DNA da Carol Danvers e ela passou a usar os poderes dele. Como nesse filme nós provavelmente não vamos ter a presença do Capitão Marvel original, é provável que a origem da relação entre a Carol e o Young Rock seja alterada também, né? É bem provável que ele seja novamente o responsável por liberar os poderes dela. Eu acredito que a nave que vai se envolver no acidente com o caça da Carol seja justamente a nave dele. Ele vai ver o potencial que ela tem e vai levar a coitada pra Hala pra transformar a Carol em um soldado de elite da Star Force. E aqui, né, nós descobrimos mais um traço da personalidade da Carol, de que ela é meio pavio curto, né? Ela tá quase disparando uma rajada fotônica na cara do Young Rock. Com certeza a lavagem cerebral deixou ela ali com alguns problemas para lidar com a raiva. Num primeiro momento, esses dois aqui vão ser como unha e carne, né? Mas, obviamente, depois eles vão se tornar grandes inimigos para honrar a belíssima tradição dos quadrinhos. Inclusive, eu acho que esse cara que tá aqui, ó, pronto para levar a maior sova da vida dele, é o Young Rock dos momentos finais do filme. Se meteu com quem não devia. E aí, Young Rock, quer tiro no pé ou quer tiro na mão? Você tem uma cena aqui mostrando um Skrull, na verdade, o líder desse grupo deles, né? O Talos, que vai ser interpretado pelo Ben Mendelsohn, olhando para uma moça na praia e imediatamente se metamorfoseando para ficar igual a ela. No primeiro momento, pode parecer para alguns algo como um vampiro derretendo ao ser exposto à luz do sol, mas não. Isso é um Skrull assumindo a forma humana. E a gente tem mais uma cena ainda com Ben Mendelsohn aparecendo bem no cantinho aqui, ó, nesse elevador, no momento em que o Nick Fury diz que existem mais criaturas estranhas no planeta. Mal ele sabe que o próprio chefe dele é uma dessas criaturas, né? O Talos vai ter assumido a forma de um alto funcionário da SHIELD. Esse, aliás, deveria ser o slogan da SHIELD, você não acha? SHIELD sendo infiltrada e hackeada pelos caras maus desde os anos 90. Essa conversa entre os dois no elevador, no final das contas, é também um pequeno easter egg a respeito dos Vingadores. O Talos pergunta se o Nick acha que pode encontrar outros como a Carol, e ele responde que ela é apenas o início, existem muitos outros como ela. Eu acredito que esse é o momento em que o Nick Fury começou a formular a ideia ali na cabeça dele de criar um grupo de pessoas espetaculares que pudesse lutar as guerras que nós não podemos. Pouco mais adiante no trailer, nós vemos uma cena bem rápida da Star Force em ação. Como a gente já sabe, as primeiras cenas desse filme vão se passar no planeta Torfa, no qual esse grupo de elite vai chegar para eliminar uma célula Skrull. Provavelmente essa cena seja dessa sequência inicial, quando a Star Force está sendo ali encurralada pelos Skrulls. Um pouco mais adiante, nós vemos também outras naves se aproximando de Torfa. E depois nós temos novamente a presença das naves Kree, só que agora elas estão sendo devidamente abatidas pela Capitã Marvel já na sua forma binária, que é quando ela usa o ápice do seu poder. E ela também já tá usando aqui as suas cores tradicionais. A gente tem essa parte final do trailer no qual a Carol tá voando a todo vapor em direção aos céus. E ela dá um grito de satisfação, né? Parece que tá curtindo muito esse momento e também já tá usando as suas cores tradicionais. Eu acredito que esse possa ser o momento em que ela libera todo o potencial que ela ainda não sabia que tinha e que ainda tava ali escondido. Esse talvez seja o primeiro momento no qual ela se torna a binária. Só pra deixar claro, cara, binária é como eu chamo esse momento em que ela atinge o
ápice dos poderes dela. E essa aqui pode ser a primeira vez em que ela conseguiu voar sem precisar de uma nave, cara. Como eu já tinha dito nos outros reviews, dos outros trailers, eu acredito que a personagem vai ter dois upgrades durante esse filme. O primeiro, durante aquela explosão que a gente já viu, né? Quando ela vai adquirir os seus poderes. E um segundo momento no qual ela vai liberar todo o seu potencial. Eu não sei o que vai destravar esse segundo upgrade, cara. Pode ser o próprio Tesseract que vai aparecer nesse filme, ou talvez tenha algo a ver com o reino quântico, que também vai fazer parte do filme. Enfim, esse deve ser o momento em que ela descobre que consegue voar. As outras imagens que aparecem nesse trailer já são imagens antigas, né? E nós já falamos sobre elas, mas não custa relembrar. Não esquece que aqui no canal tem uma playlist inteira apenas sobre Capitã Marvel, falando sobre a origem dela, a origem da Star Force, a origem dos Skrulls. Eu tô devendo um vídeo de origem dos Kree, né? E as referências de todos os trailers anteriores e possíveis ligações com os filmes dos Vingadores. O link vai estar aqui em cima nos cards para você assistir e também mandar por WhatsApp para os seus amigos para ajudar o Tata a divulgar o canal. E por hoje era isso. Não esquece de se inscrever aqui no canal e ativar as notificações para o YouTube avisar você sempre que tiver vídeo novo por aqui. E eu também queria convidar você para se inscrever lá no meu Instagram para você conhecer um pouco mais sobre o outro lado da minha vida como o vocalista de uma banda de eventos. Cara, uma vez mais, muito obrigado e até a próxima!